Ela tô na quando eu assistira dia São Quisito eu armo de pelele ari jovem cani aí a cadoze mas dá para casa opiha acho que ela com wipa mas a remerera wipi o majui a civil he muluku e abaca eu pele a muluku angoni ni uria ne fama tipo ela ni assistir fama obrigado. Obrigado.